nome é Tadeu Augusto Messias, sou do Botequim da Estação de Jaguariúna. Essa é a fundadora, minha mãe. Olá, eu sou Magda Regina, sou proprietária do Botequim da Estação de Jaguariúna. Estamos aqui desde 1991. Começamos como uma lanchonete e em 94 a gente passou a servir refeições. E aí veio a picanha na pedra, que é o prato principal da casa. A ideia da picanha na pedra foi do seu Luiz e ele resolveu fazer e aí começou boca a boca, né? Porque não tinha cardápio, a gente começou boca a boca e aí foi passando pra frente e aí com o passar do tempo ela virou um sucesso. Hoje a gente atende em torno de 8 mil pessoas por mês. Volume em torno de uma tonelada por mês de picanha, né, que é o prato principal da casa. O nosso cardápio ele conta com bastante variedade, né? Temos opções de peixes, opções de suínos, temos pratos vegetarianos, veganos, lanches gourmet, porções, temos bebidas também. Hoje o nosso público, podemos dizer que 70% é turista, né? Tem frequentadores da cidade também, amigos antigos e tal. Hoje a gente está no circuito das águas, né? Bastante gente do circuito paulista aí, pessoal de São Paulo sempre vem. Pessoal motoqueiro que frequenta também, tem a Maria Fumaça, que vem ao final de semana com bastante turista, né? Podemos dizer que a gente atende público hoje do Brasil inteiro. Queria convidar vocês a vim conhecer um pouco da nossa história, vim conhecer o Botequim da Estação e experimentar a picanha na pedra. Estamos de braços abertos esperando vocês para vir conhecer o Botequim da Estação e a nossa cidade também, Jaguariúna. Então venham conhecer o Circuito das Águas, conhecer a nossa cidade de Jaguariúna e conhecer o Botequim da Estação de Jaguariúna.